Muita gente me perguntando o que há de verdade na história de que Romero e seu irmão serão contratados pelo Corinthians. No vídeo de hoje do canal do Nicola trago essa resposta. Quero falar também a respeito dos bastidores da permanência de Rogério Ceni no Flamengo. Tem informações importantes sobre o Palmeiras que pode faturar uma bolada, muito, mais muito, mais muito dinheiro, a partir da partida dessa terça-feira contra o River Plate. Para completar detalhes sobre o empate do Atlético Mineiro, mais um clube. Que parece não muito disposto a brigar pelo título do campeonato nacional. E por último, mas não menos importante, vou trazer novidades a respeito da Série C, que já tem dois times definidos, garantidos, na segunda divisão e outras duas vagas em aberto. Fala aí pessoal, sou o Jorge Nicola. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bem legal ter vocês por aqui. E antes de passar todas as informações importantes que eu havia prometido agora há pouco, quero dizer que esse vídeo é patrocinado pela 1xBet, casa de apostas que tem como parceiros, por exemplo, Liverpool Chelsea, entre vários outros grandes clubes do futebol pelo mundo. Na 1xBet, os lucros podem ser grandes, os pagamentos são rápidos e o método de apostas é extremamente confiável. Quer mais? Então saiba que na 1xBet você pode apostar em vários outros esportes, além dos esportes, aumentando suas chances de ganhar. Os principais campeonatos de futebol do mundo também estão na 1xBet e todo dia é dia de apostar. Nessa terça-feira, por exemplo, que tal arriscar em Palmeiras e River Plate, River Plate e Palmeiras pela semifinal da Libertadores da América? Então faça sua aposta agora mesmo na 1xBet. E tem boa notícia para você que é iniciante. Caso você perca a sua aposta, a casa te retorna até 10 dólares. Pegue o link da 1xbet na descrição desse vídeo e usando o meu código Nicola, você ainda vai ter o dobro do valor do seu depósito. Então é isso, bora lá apostar e boa diversão para você na 1xbet. Bora começar o vídeo falando sobre a Série C do Campeonato Brasileiro, que já tem dois times promovidos à segunda divisão. São eles o Remo, que garantiu acesso no domingo, depois de passar pelo Paysandu no Grande Clássico local. E nessa segunda-feira o Brusque também assegurou sua vaga. O Remo e o Brusque são líderes dos seus grupos. A história do Brusque é bem legal, havia sido campeão na temporada passada da Série D e garantiu agora o acesso para a Série B. A escadinha da Série D para a Série C e agora para a Série B. Ainda restam duas vagas em disputa e a gente vai conhecer os outros dois times que subirão para a segunda divisão na última rodada. Muito equilíbrio nas dois grupos. A Série C tem dois grupos e os dois primeiros colocados de cada grupo garantem o um acesso. Em um dos grupos, o Brusque lidera com nove, o Vila Nova aparece com sete, o Santa Cruz tem cinco e o Ituano também tem cinco. No outro grupo, o Remo tem 10, está garantido. O Paysandu aparece com 7, Londrina tem 6 e o Ipiranga do Rio Grande do Sul tem 4. Estou muito curioso para saber como é que vai se definir essas duas últimas vagas de acesso. Vale a lembrança também de que os primeiros colocados de cada grupo, o primeiro de cada grupo, vai disputar a final e, por consequência, o título da terceira divisão. Bora falar agora sobre o empate do Atlético Mineiro em 2 a 2 com o Red Bull Bragantino, mais um clube que desperdiça a oportunidade de se aproximar dos primeiros colocados. E aquela história do Campeonato Brasileiro em que ninguém parece muito animado com a ideia de ser campeão. Só para refrescar a memória de quem acompanha, o São Paulo líder do campeonato perdeu. O Flamengo que poderia se aproximar do líder São Paulo também perdeu. O Grêmio só empatou. As exceções foram Palmeiras que venceu o esporte e também o internacional que conseguiu vencer o Goiás. O Atlético Mineiro se somou se juntou à galera que terminou a rodada sem vencer. A Red Bull Bragantino até sai na frente. O jogo foi disputado em Bragança na noite dessa segunda-feira. O gol foi marcado pelo Hiller. O Savarino garantiu o gol de empate para o Atlético. O Edmar, de cabeça, ex-lateral do São Paulo. Colocou o Red Bull Bragantino na frente 2x1 um, e no último lance da partida o árbitro conseguiu, graças à ajuda do árbitro de vídeo, encontrar um pênalti que eu te juro tenho dificuldade em encontrar. E aí com a marcação desse pênalti o Johan bateu e garantiu 2 a 2 Com o um empate o Atlético Mineiro deixou o Flamengo para trás, eles estavam empatados em 49 pontos. Agora o Atlético aparece com 50, atrás do Inter com 53 e do São Paulo com 56. É importante contar que o São Paulo e Inter tem um jogo a mais do que o restante da galera. Já sobre o Atlético Mineiro, atuação ruim, não foi um bom jogo do Galo, mesmo depois de um bom tempo de preparação, o São Paulo não tem conseguido extrair o melhor do seu time. Outros pontos importantes: dos últimos nove gols sofridos pelo Atlético, seis foram em cruzamentos. É algo que o time do São Paulo precisa melhorar com urgência. Por falar em São Paulo, e contei num vídeo na manhã dessa segunda-feira que ele passou a ser a figura mais bem paga do futebol brasileiro. Se você não assistiu ao vídeo, tenho certeza que você vai curtir. Para completar, quero contar também que com a marcação desse pênalti a favor do Galo e convertido pelo Johan, o Atlético se tornou o time do Campeonato Brasileiro com mais pênaltis marcados a seu favor. São nove pênaltis contra oito do Flamengo e sete de Internacional, Palmeiras e Santos. Bora te explicar agora o porquê da permanência de Rogério Senna à frente do Flamengo. Foi uma segunda-feira de várias reuniões, não houve treino. Jogadores e a comissão técnica ganharam fogo, até porque o Flamengo só volta a campo na próxima segunda-feira, quando enfrenta o Goiás em Goiânia, jogo pelo Campeonato Brasileiro. E a segunda foi toda dedicada à parte política desde as primeiras horas da manhã. Já começaram as reuniões, foram pelo menos três encontros entre homens do departamento de futebol e de outras diretorias para debater especificamente sobre o futuro do Flamengo e entre as discussões a principal sobre a permanência ou não de Rogério Seni. Depois da reunião da manhã e de um primeiro encontro à tarde, ficou meio que decidido que o Rogério Ceni não cairia, pelo menos nesse momento. Tudo porque os principais dirigentes do Flamengo entendem que o Rogério tem culpa, mas a responsabilidade precisa ser melhor dividida. Há uma compreensão de que vários atletas do atual elenco estão acomodados e não têm reagido bem. Cheguei a dizer algo parecido na live desse domingo. Quando eu disse que desde a reta final do trabalho do JJ, passando pelo trabalho do Dome, faz muito tempo que o Flamengo não consegue jogar com frequência, de maneira positiva, de maneira boa. São só quatro vitórias do Flamengo sob o comando do Rogério Ceni, duas eliminações na Copa do Brasil e na Libertadores da América. É um Flamengo que hoje é o quarto colocado do Campeonato Brasileiro, correndo o risco de cair até para o quinto lugar, caso o Palmeiras vença suas partidas a menos. Bom, apesar de todo esse contexto. A diretoria do Flá decidiu dar mais uma chance ao Rogério Ceni, mas ficou definido ao longo de todos os encontros dessa segunda-feira, a última das reuniões terminou só tarde da noite, por volta das 10, 10 e pouco, e só a partir daí deu para confirmar que o Rogério Ceni teria mais alguns dias no comando do Flamengo. De qualquer maneira, ficou combinado que a partir de agora os atletas serão mais cobrados pelo Marcos Braz que é o vice-presidente de futebol e também pelo Bruno Spindel que é o diretor executivo eles vão ter a responsabilidade de reportar aos outros dirigentes como os atletas têm se comportado isso porque há uma compreensão entre os dirigentes de que os jogadores não têm se aplicado tanto e o aspecto físico tem dado demonstrações especialmente nas etapas finais de que o Flamengo não anda muito comportado que o Flamengo não anda muito dedicado só para arrematar sobre essa história, o Venê Casagrande trouxe uma informação, que fez uma matéria bem legal ao longo da segunda-feira, contando alguns bastidores, revelando que vários atletas, inclusive, têm interferência nas decisões de programação de treinos, entre outras coisas. Isso acontece na era Rogério Sene, mas já acontecia na era Domenech Torran. E essa é uma coisa que irritou a diretoria. Vai caber ao Marcos Braz e também ao Bruno Spindel tentar diminuir os poderes dos atletas. Fazer com que a comissão técnica e também a diretoria tenham sempre a palavra final, até porque existe a impressão de que os atletas estão se sentindo muito confortáveis, muito donos da razão. Isso poderia ajudar a explicar a queda drástica de rendimento do Flá nos últimos tempos. Só para completar sobre Flamengo, ao longo dessa segunda-feira, a gente também viu uma reviravolta. Cheguei a contar para vocês aqui no canal do Nicola que o Lincoln jogaria no Viseu Kobe, time do Japão que já havia feito uma proposta de 500 mil dólares por empréstimo de uma temporada e mais 2 milhões e meio de dólares para comprar o jogador em definitivo. O Lincoln seria comprado se tivesse 50% dos jogos disputados ao longo desse ano de empréstimo. O FC Cincinnati, time dos Estados Unidos, que também estava na parada. Ao perceber que o Flamengo já trocava minutas do contrato com os japoneses, melhorou sua oferta e decidiu pagar 3 milhões e meio de dólares pela compra do jogador. 500 mil dólares à vista, mais 1 milhão de dólares para serem pagos nesse ano e o restante nos próximos anos. Foi o suficiente para que o Flamengo suspendesse as negociações com o Viseu Kopp e desse prioridade à negociação com o FC Cincinnati. A curiosidade é que agora vai precisar haver um acordo entre o clube americano e o jogador, isso porque o Lincoln ganharia muito mais no Japão do que vai ganhar nos Estados Unidos, talvez nem compensasse para o Lincoln se mudar para Major League Soccer até porque os impostos em território americano são maiores e o desconto por conta disso do salário seria bem grande bora falar agora sobre o Palmeiras que tem a possibilidade de na noite dessa terça-feira assegurar vaga na final da Libertadores da América o Palmeiras tem a faca e o queijo na mão especialmente depois de ter vencido por 3 a 0 o River Plate na Argentina na terça-feira passada mesmo perdendo por dois gols de diferença, o Palmeiras se classifica na noite dessa terça-feira em jogo no Allianz Parque. E o que eu quero contar para você é que por trás desse jogo há muito, mas muito, mais, muito dinheiro envolvido. Para começar, quero te lembrar que o Palmeiras revelou recentemente ter perdido 180 milhões de reais em receitas por causa da pandemia do coronavírus ao longo da temporada de 2020, pois quase todo esse caminhão de dinheiro pode ser recuperado se o Palmeiras for longe, na Libertadores da América e na Copa do Brasil. Isso porque existem prêmios gordos a serem pagos, tanto pela patrocinadora do Palmeiras, quanto pelos organizadores do campeonato. Vamos começar falando sobre a Libertadores da América. O prêmio que a Crefesa vai pagar ao Palmeiras, se o Verdão for campeão, é de 12 milhões de reais. O Palmeiras, como campeão da Libertadores, ainda vai ter direito a 15 milhões de dólares. Prêmio pago pela Comembol ao time vencedor. 15 milhões de dólares hoje equivalem a... Tô conferindo aqui na minha colinha: 82 milhões e 300 mil reais. Então são 12 milhões da patrocinadora, mais 82 milhões e 300 mil da Comembol. Palmeiras também é finalista da Copa do Brasil. Vai enfrentar o Grêmio ainda em data incerta. A definição da data passa muito também pela classificação ou não do Palmeiras para a final da Libertadores. O prêmio prometido pela Crefis ao Verdão em caso de conquista da Copa do Brasil é de 6 milhões de reais. Já a CBF vai pagar ao campeão 54 milhões de reais. Então, soma-se os prêmios pagos pela Crefisa com os prêmios pagos pela Comembol e pela CBF, e o Palmeiras pode faturar se vencer essas duas taças o equivalente a 154 milhões e 300 mil reais. É muito, mais muito, mais muito dinheiro para ser conquistado no intervalo bem curto de tempo. E que poderia salvar demais as contas do Palmeiras. Cheguei a contar para vocês recentemente que o Palmeiras cogita a possibilidade de vender um dos garotos da base, que hoje é titular, exatamente para tentar sanear as contas, para tentar dar um pouco mais de fluidez no, no fluxo de caixa. E o nome escolhido pela diretoria do Palmeiras para ser negociado é do Patrick de Paula. Mas se o Palmeiras for campeão das duas competições, o Verdão talvez nem precise se desfazer de nenhum jogador nesse momento, numa janela que nem é das melhores, é a janela de inverno no futebol europeu, quando os clubes em geral não têm tanto dinheiro para investimento. Então você, torcedor palmeirense, ganhou mais motivos para torcer pelos títulos da Libertadores da América e da Copa do Brasil. Há um caminhão de dinheiro, para ser mais específico, 154 milhões de reais em jogo com a conquista das duas taças. Bora fechar o vídeo falando o que há de verdade a respeito da possibilidade de Oscar e Angel Romero, os irmãos gêmeos, virem jogar no Corinthians. Pergunta que tem sido muito feita por vocês aqui no canal do Nicola e também no meu Instagram no Nicola. e é bem legal quando vocês mandam muitas perguntas, porque eu entendo que esse assunto é importante e vou atrás de novidades. Conversei antes de gravar o vídeo. Com uma pessoa do Corinthians e também com o Regis Marques, que é o um empresário brasileiro que representa os irmãos Romero em território brasileiro. E a notícia não é das melhores para aquele corintiano que estava animado. Antes, só para contar que essa história surgiu num jornal argentino dando conta de que a situação do Oscar e do Ângelo no São Lourenço é muito ruim. E de fato é, tudo começou em setembro, só para confirmar se foi em setembro, sim, em setembro. O Romero, que jogou no Corinthians, acabou quebrando a perna do Marcelo Herrera, lateral direito do São Lourenço, companheiro de time dele. Foi num treino, Romeiro chegou um pouco mais forte e o Herrera acabou se contundindo. A partir dali, o clima já não ficou muito bom para os irmãos gêmeos. Mais recentemente, surgiu a especulação de que o goleiro, o nome do goleiro é Fernando Monetti, teria dado um soco na cara do Romeiro, o ex-jogador do Corinthians. Só para você entender como o clima anda quente. O Regis Marques, um empresário brasileiro que representa os dois jogadores paraguaios em território nacional, não confirma esse soco na cara que teria recebido o Romero. De qualquer maneira, já há algum tempo o São Lourenço cogita a possibilidade de liberar os atletas, mas, porém, contudo e todavia, não seria uma negociação simples. A ideia do São Lourenço é recuperar investimento feito nos dois jogadores. E a pedida é das mais altas. De acordo com o Regis Marques, o São Lourenço quer 12 milhões de dólares para liberar os dois irmãos. 12 milhões de dólares hoje equivalem a 66 milhões de reais. Não há a menor possibilidade de o Corinthians investir nem metade desse dinheiro nos dois jogadores. Por mais que o torcedor corintiano queira, por mais que exista uma relação muito boa entre a torcida e até parte da diretoria com o Romero, quem não gostava do Romero era o André Sanches. O jogador, o atacante e o ex-presidente tiveram até uma briga. Foi o Andrés quem decidiu afastar o Romero e o Romero perdeu espaço por causa do Andrés. A partir do momento em que o Andrés não é mais presidente do Corinthians e é o que parece, vai mandar muito pouco ou quase nada até porque o duílio tem contratado algumas figuras com as quais o Andrés não se dava bem uma dessas figuras é o Alessandro Nunes, que é o novo gerente de futebol ficaria aberto o caminho para que o Romero voltasse ao timão. O grande ponto é a questão financeira: 66 milhões de reais. Não há a menor possibilidade de fazer de o Corinthians fazer tamanho investimento. Só para piorar, o salário dos irmãos Romero no São Lourenço também é dos mais altos: eles recebem em dólar algo na casa de 600-650 mil reais por mês. O Corinthians também não está disposto a abrir os cofres, nem tem essa condição financeira. Então, para responder às perguntas de vocês. Os irmãos Romero podem ser contratados pelo Corinthians somente se eles conseguirem no São Lourenço uma liberação por empréstimo, com o Corinthians assumindo só parte dos salários ou a totalidade do salário sem ter de fazer um investimento muito alto. Enquanto o São Lourenço exigir esses 12 milhões de dólares pela venda dos atletas, não há a menor possibilidade de eles serem contratados. A ideia do Corinthians hoje é manter a atual base, é liberar até alguns atletas que não têm sido tão aproveitados, para tentar dar uma enxugada na folha, que é das mais altas. 14 milhões de reais por mês é quanto o Corinthians desembolsa a cada 30 dias com seu departamento de futebol profissional. Bom, pessoal, eram essas as informações que eu queria dividir com vocês no vídeo de hoje do canal do Nicola. Espero que vocês tenham curtido o vídeo e deixem um like por aqui. Quem ainda não se inscreveu no canal, resolve o problema agora mesmo apertando esse botãozinho vermelho de inscreva -se. Aproveita e aperta o sininho para passar a receber notificações toda vez que eu fizer vídeo novo ou live. Combinado? Nos vemos de tarde com mais novidades, com mais notícias. Até lá, tchau, tchau.